salão daqui de Jerusalém. Hoje é um dia especial, sábado, sábado de Páscoa. E muitos celebram a crucificação e o sepultamento de Jesus. Mas não queremos falar de sepultamento, porque ele já ressuscitou há mais de 2000 anos atrás. Então nós vamos falar de gratidão e ter um coração aberto de agradecimento, porque ele nos salvou e hoje nós temos vida eterna com ele. E se você não teve essa experiência ainda com Jesus, eu quero convidar você a visitar a Terra Santa e andar por onde ele andou, conhecer mais dele. E eu creio que você andando aqui, Jesus vai falar no seu coração também. Então fica o convite de visitar a Terra Santa e visitar o túmulo de Jesus. Nem sempre são próximos do lugar de crucificação. Estamos aqui mais ou menos 300 metros de uma área de crucificação e apedrejamento na época dos romanos, fora da cidade, fora do muro. Aquela parte nova que você está vendo lá, aqueles blocos lá, possivelmente foi danificada por um grande terremoto. A Bíblia relata que quando Jesus ressuscitou, deu um grande terremoto. Se você olhar onde que tá aquelas mulheres ali, ó, na escada ali, você vê na rosa ali, ó, a mulher pegando a rosa vermelha lá, tem trincos e rachaduras na rocha ali, que só acontece com terremoto. Pode ser o que danificou a boca desse túmulo aqui. O túmulo de família para Jesus, né? E José de Arimateia era governador de uma parte da Judeia, membro do Sinédrio aqui em Jerusalém, governador daqui da terra também, e ele era seguidor de Jesus às escondidas. E membro do Sinédrio, ele era um juiz, e ele tinha o seu túmulo novo de família, ele dá para Jesus, empresta para Jesus, porque Jesus só usou o túmulo por três dias. E depois já devolveu o túmulo para José de Arimateia. Jesus não tem nada a ver com túmulo, nada com cemitério. Ele é vida e vida eterna. Exatamente. Amém. Amém. Bem, nós estamos passando aqui pelo túmulo. Já sabe que nós estamos alguns metros aqui acima do nível do lugar aqui, né? Tudo isso aqui é novo. É colocado em cima. E... Bem, olha, para você entender melhor, o túmulo, a Bíblia diz, próximo do túmulo, um jardim e o lugar de crucificação. Fora da cidade, fora do muro. Vocês lembram que os romanos crucificavam as pessoas. Os judeus não crucificavam ninguém, mas apedrejavam. Estevão, que foi o primeiro mártir depois de Cristo, também foi apedrejado nessa área que nós estamos aqui. E lembrando que nós estamos agora a 16 metros acima do nível do terreno que era aqui no passado. Para você ter uma ideia, essa foto aqui foi tirada há 125 anos atrás. Aonde que nós estamos em pé aqui é justamente onde que está esse camelo aqui, ó, certo? Esse buraco aqui, aquela cisterna ali que foi destruída. Há 120 anos atrás tinha até plantações aqui. Esse lugar aqui ficou muito destacado e chamou muita atenção das pessoas, porque a Bíblia diz que ele é crucificado num lugar chamado Caveira, Calvário, Gólgota. E nós temos o formato dessa caveira aqui na rocha, olha. Como você está vendo, os dois olhos e o nariz aqui, olha, parecendo como o rosto de uma pessoa, que era exatamente no meio da rocha ali, ó, né? Não é aqui embaixo, não é lá em cima, no meio da rocha. Se você olhar do início da montanha para dentro, vem olhando, 1 metro, 2 metros, 3 metros, você já vai achar aquele buraco ali, que seria onde que seria esse primeiro olho aqui, né? Então esse lugar aqui encaixa-se muito bem no que a Bíblia nos relata, né?
bem nessa direção aqui, vocês vão encontrar a fortaleza de Antônio, aonde que Jesus recebe a sentença de crucificação por Pilatos. E a Bíblia diz que ele sai para fora da cidade, fora do muro, e é crucificado em algum lugar na nossa direção aqui. Pela foto, vocês observam que até 125 anos atrás não tinha nada construído na nossa direção aqui, porque ninguém queria construir no lugar que tinha sido feito de crucificação e apedrejamento. E já na época de Cristo, já tinha estrada que descia onde está essas torres de mesquita, que ia para Jericó, nessa direção para Belém, para Hebrão, né? Para Jope e para Damasco, nomes bem conhecidos para nós na Bíblia. Então, era nos lugares públicos que faziam a crucificação. Os romanos não saíam colocando as pessoas crucificadas lá em cima de um morro, de um lugar bem alto. Os pintores no passado começaram a colocar Jesus e os dois ladrões lá em cima de uma montanha, no lugar alto. Os romanos nunca crucificavam as pessoas nos lugares mais altos do que onde estava o batalhão, as pessoas, porque senão ia mostrar que quem estava lá em cima era superior a eles. Lembra que os romanos é que dominava a terra aqui na época de Jesus, confrontos e violência, e eles fizeram muitas crucificações também. Então eles seguravam de dentes e unhas aqui, lugar e tal. Então havia muita confrontação. Então, por isso que não botava ninguém lá no alto, era no lugar que as pessoas poderiam passar e olhar nos olhos da pessoa e ver a pessoa crucificada, que era para evitar que outros fossem crucificados também. Então tinha isso, por isso que a Bíblia diz, lá no Evangelho de Mateus, que as pessoas aqui no Calvário, as pessoas passavam em frente, zombavam, riam, chacoalhavam a cabeça, insultavam Jesus. Lembra que os religiosos falam logo ali para Jesus: olha, você salvou tantas pessoas, curou tantas pessoas, salva-se a si mesmo, você disse que ia destruir o templo e construir novamente em 3 dias, desça da cruz que nós vamos crer em você. Para você ver que até no último momento que Jesus estava pregado aqui na cruz, os religiosos lá no templo, eles tinham diálogo com Jesus, eles falavam cara a cara com Jesus, mas não tinha comunhão no coração como eu e você temos, não é mesmo? Então tem uma diferença muito grande da gente ser um tipo de cristão que tem diálogo com Jesus, fala com ele o tempo todo, pedindo coisa para ele o tempo todo, e outro cristão que tem comunhão íntima no coração, que tem um coração de gratidão a Jesus pelo preço que ele pagou aqui no Calvário, né? Pelo preço que ele pagou aqui no Calvário, morrendo morte de cruz para a nossa salvação. Amém? Amém. Então a Bíblia relata que próximo da área de crucificação havia um jardim, um túmulo novo cavado na rocha. Como eu já disse para vocês, esse lugar dá para visualizar exatamente o que está escrito no livro de Mateus, capítulo 27, 28 também. Mas ele ressuscitou e nós estamos aqui em Jerusalém para louvar e agradecer, porque ele vive e nós vivemos vida eterna com ele. Amém. Amém. Glória a Deus.